Hoje, meu irmãozinho, vai ser um videozinho bem especial aqui, né? Um vídeo falando sobre os começos de livros, né? Inícios marcantes de livros. Pelo menos os que a gente leu, acho que tem um só, né, que a gente não leu, que é o Patinco, meu irmão não leu, hein? Mas só para vocês terem uma noção de como é, né, essa tag que chamam tag de inícios de livros marcantes. Então a gente vai ter o começo desse livro muito marcante, na minha opinião, né? Que é em Busan, na Coreia. A história falhou conosco, mas não importa. Muito legal esse começo, né, de uma autora coreana. Para quem não sabe, o Japão escravizou a Coreia por muito tempo, né? Então, cara, parece ser um livro interessantíssimo. Por esse começo, então, para mim, arrebatador. Então é sobre isso que vai ser o vídeo de hoje, gurizada. Mas lembrando de nos seguir nas redes sociais, antes de tudo, deixar o like já. Segue lá na roxinha também. E outra, já deixa aí nos comentários, sem que a gente tenha mostrado nenhum livro, qual o início de livro que tu mais gosta. Deixa aí nos comentários O que que vai tu ser. acha mais marcante, que mais te marcou, enfim. Então, sem mais enrolações, bora pro vídeo! Eu vou começar falando aí do prefácio de 2001, Um Odisseia no Espaço. Peguei pra ler, né? Eu conferi basicamente quase todos os livros que eu li. E esse aqui eu não lembrava que era tão bom assim o início dele, né? Ah, e lembrando, né? Tipo, capítulo 1 e tal. É o que tiver antes. Se for prefácio, Prólogo. prólogo, capítulo 1, é o, tipo, a primeira frase, é o primeiro parágrafo, tá? Então. É o seguinte, o prefácio de 2001, Uma Odisseia no Espaço. Por trás de cada homem vivo hoje estão 30 fantasmas, pois essa é a proporção pelo qual os mortos superam os vivos. Desde a aurora do tempo, aproximadamente 100 bilhões de seres humanos já caminharam pelo planeta Terra. Então é muito interessante, assim, para a maneira que começa, né, que vai pegar lá dos primórdios da humanidade, né, nem humanidade era, é o Australopithecus, se Era eu não me engano, é o que ele usa aqui. bem É, metafísico esse começo. sim. Muito legal, muito legal. É muito legal mesmo. Esse livro é legalzinho, assim. Não achei grandes coisas. O início é muito bom, mas depois que vai pra parte mais ficção científica, eu não Aí é gostei melhor muito. ficar no filme mesmo. Eu vou falar da Metamorfose, cara. Pra mim é um dos É muito melhores bom. começos, muito impactante, né? Essa edição da Antofágica tá bem bonita, apesar de eu achar muito pequenininha. Pequenininha demais e cara. E ele começa da seguinte maneira: quando Gregor Samsa, certa manhã, despertou de sonhos intranquilos, encontrou-se em sua cama, metamorfoseado em um inseto monstruoso. Muito legal esse É muito começo. bom. É a E tipo, melhor parte do livro, esse. ele já começa assim. É, já começa transformado e é isso. Aí a gente vai ver o que que é isso, né? É, o que acontece depois e tal. É bem engraçado, É sim. muito legal esse livro. Então fica aí, ó. Começo muito arrebatador da Metamorfose do Kafka. E agora eu vou trazer o começo aí de Segunda Fundação do Isaac Asimov. Pra mim, o melhor começo aí da série, Fundação e tudo mais. E é o seguinte, ó. É o prólogo mesmo. Do livro Segunda Fundação fala o seguinte: o primeiro Império Galáctico durou dezenas de milhares de anos. Ele incluiu todos os planetas da galáxia em um domínio centralizado, às vezes tirânico, às vezes benevolente, sempre disciplinado. Os seres humanos tinham esquecido que qualquer outra forma de existência era possível, todos menos Harry Seldon. Muito bom mesmo. Então, isso aí, Segunda Fundação do Isaac Asimov, terceiro livro da trilogia clássica da Fundação. Não podia deixar de fora aqui, né, meu irmão? Desventuras em série, o mau Mal começo. Eu começo. ia pegar esse aí Eu ia também, pegar, mas. daí tu viu que eu peguei. Cara, olha como começa. É um dos melhores, na minha opinião. Um dos É, melhores. muito bom mesmo. Elencar aí no top 3, eu acho que pegaria certo. E detalhe que o Percy Jackson plagiou, É, né? plagiou. Vocês Plagiou. vão perceber. Se vocês se interessam por histórias com final feliz, é melhor ler algum outro livro. Vou avisando, porque este é um livro que não tem de jeito nenhum um final feliz. Como também não tem de jeito nenhum um começo feliz. Em que os acontecimentos felizes no miolo da história são pouquíssimos. Ponto. Muito bom. Como é que tu não vai querer ler isso, meu? Pura psicologia reversa. Muito legal essa narrativa do Lemony Snicket, né? Muito divertida. Ele sempre começa os livros dele de uma maneira bem legal, todas as desventuras em série. E termina muito bem também. Sim. Então fica aí a recomendação, gente. Desventuras, muito legal. E agora eu vou trazer o começo de Os Lusíadas do Camões, né? Do Luiz de Camões. É muito bom esse livro. O livro todo é muito bom. É um poema épico, né? Que vai falar sobre as navegações, do caminho das Índias, dos portugueses e tudo mais. É muito bom. Sobre E mitologia também, né? sim, a mitologia e tal, os monstros do mar e tudo Muito mais. É legal. muito show. E aí ele começa da seguinte maneira. Eu acho muito linda a maneira que ele começa. As armas e os barões assinalados que da ocidental praia lusitana, por mares nunca dantes navegados,
passaram ainda além da Taprobana, em perigos e guerras esforçados, mas o que prometia a força humana, e entre gente remota edificaram, novo reino que tanto sublimaram. Muito bom esse início, velho. Muito é, bom tipo, mesmo. Normalmente esses épicos, esses poemas épicos começam muito bem, né? Sim. É muito legal isso. Eu vou trazer outro, não é o único, tá? Mas enfim, Camões aí, os Lusíadas. De Ryu Murakami, Misosup. É, isso não podia faltar, não né? Não podia faltar. Pra dar um contexto aí pra vocês, tem o protagonista que é o Kenji, é uma história em primeira pessoa, e é ele contando como se conheceu com o Frank, né? O Kenji é um turista sexual de Tóquio, então ele é um japonês nativo que pega aí os turistas e leva pra conhecer a Rua Vermelha de Tóquio, né? Então ele começa de uma maneira muito legal. Desculpa aí minha pronúncia de japonês, não sei falar japonês. Desculpa, cervejinha. Oreno Namai wa Kenji. Watashi no namai wa Kenji to mochi masu. Boku wa Kenji. Atashi Kenji te yu no yo. Depois de me dar conta das inúmeras formas de dizer meu nome é Kenji em japonês, me apresentei dizendo My name is Kenji. É isso. É, eu acho muito legal, cara. Muito bom esse livro, gente. Tá batidinho já aqui no canal, né? Tá batidinho. Falando muito dele. Mas vai ter outro bem batidinho também. E agora eu vim trazer, eu acho que o primeiro livro nacional da minha lista, Camões Europeu. Noites na Taverna, Álvares de Azevedo. Noite na Taverna. Tu tem um problema com noites, né, velho? Noite na Taverna, Álvares de Azevedo. E o início é muito legal. Pra quem não sabe, é um monte de cara europeu na taverna conversando sobre mulheres no segundo período lá da geração romântica, que é o mal do século. Então é tudo muito eloquente, muito rebuscado e muito, sabe, muito. Então ele começa bem desse jeito. É um diálogo já. Sabei-lo, Roma é a cidade do fanatismo e da perdição. Na alcova do sacerdote dorme a gosto a Amásia. No leite da vendida se pendura o crucifixo lívido. É um requintar de gozo blasfemo que mescla o sacrilégio à convulsão do amor, o beijo lascivo à embriaguez da crença. É muito bom, velho. É muito bom, cara. É muito legal esse começo aí. O livro em si é legalzinho. Algumas partes são super legais, outras não dá pra entender nada, né? É um livro de contos, né? É. Tem contos melhores que os outros. Então é bem aquele problema que a gente falou anteriormente, livro de contos. Então, Noite na Taverna, Álvares de Azevedo. Kuboab, Rosto de um Outro. Mais uma vez aqui trazendo esse livraço que eu amei, um dos melhores livros japoneses que eu já li na minha vida. E ele começa da seguinte maneira. Uma frasezinha só, tá? Depois de percorrer os meandros de um remoto labirinto, você chegou à final. Muito impactante esse começo, cara. E o que se sucede depois disso é muito legal também. E agora eu peguei o começo de um conto do livro As Aventuras de Sherlock Holmes, livro de conto, né? Então é muito bom, cara, é muito bom. Eu pensei na hora, sabe? Tu falou do... Eu olhei pro Sherlock e deu, bah, não, tem que ser esse. Que é Escândalo na Boêmia. Nossa. Que é o conto que ele conhece aí a Irene Adler, né? E começa da seguinte maneira. Para Sherlock Holmes, ela é sempre a mulher. Poucas vezes eu ouvi referir-se a ela de outra maneira. É muito legal. É o Watson, né, narrando. Então, tipo, é muito bom. Só lendo aí Sherlock Holmes pra entender. TJ Anson, Amityville. Isso aqui, tipo, ele é um livro legal, muito bom, livrinho de terror. Pra quem quer começar a terror, esse aqui é excelente, tá, gente? E o começo dele, arrebatador. Muito show mesmo. E ele vai começar mais ou menos assim. George e Kate Lutz se mudaram para o número 112 da Ocean Avenue em 18 de dezembro. 28 dias depois, fugiram aterrorizados. Então tu vai querer saber por que fugiram aterrorizados. É muito legal isso aqui. Uma história real até então, né? Nunca desmentiram o que aconteceu em Amityville. Então, de Ayn Rand, A Revolta de Atlas. Pra quem não sabe, aqui tá como primeiro, mas é um livro só, né? Dividiram essa versão que eu tenho numa trilogia. E começa da seguinte maneira. Começa com um diálogo, tá? Quem é John Galt? A luz começava a declinar e Ed Willers não conseguiu distinguir o rosto do vagabundo, que tinha falado de modo simples, sem expressão. Mas do crepúsculo lá longe, no fim da rua, lampejos amarelos alcançaram seus olhos, que, galhofeiros e parados, fitavam Willers diretamente, como se a pergunta se referisse àquele mal-estar inexplicável que ele sentia. Isso é muito bom esse começo, muito legal. Então, e essa pergunta vai se repetir durante o livro inteiro, tá? Quem é John Galt? Então,
A Revolta de Atlas, de Ayn Rand. Livraço. Em breve, novidades a respeito desse livro. Não podia deixar de fora O Grande Gatsby, do Fitzgerald. Para mim, isso aqui tem passagens muito memoráveis, como essa daqui. No Crepúsculo Encantado da Metrópole, eu sentia uma solidão fantasmagórica. Acho incrível essa passagem. E o começo também muito bom desse livro, que é o seguinte: quando eu era mais jovem e mais vulnerável, meu pai me deu um conselho que venho remoendo desde então. Sempre que sentir vontade de criticar alguém, disse ele, lembre que nem todo mundo teve os mesmos privilégios que você. Cara, acho fantástico, fantástico esse livro. E ele vai contar essa história dessa maneira mesmo, né? Sem criticar ninguém, é muito legal. Que só foi uma pessoa que foi, tipo, o away ali, que viu que tudo aconteceu, que aconteceu. E passa. Muito show, muito show. E como não deixar de falar de Harry Potter e a Pedra Filosofal? Esse começo é muito bom, é muito bom. Tu já vê o tipo de escrita da Rowling. É pela escrita dela. É pela escrita, porque é uma passagem assim, ó. Foda-se, mas é tão bem escrito que tu quer continuar e é muito fluido. Vocês vão ver que é muito fluido a escrita, talvez a escrita mais fluida que eu já tenha lido. Ao lado da Asimov. Asimov é muito fluido também, cara. Mas, vamos lá. Capítulo 1. O menino que sobreviveu. O senhor e a senhora Dursley, da Rua dos Alfeneiros, número 4, se orgulhavam de dizer que eram perfeitamente normais, muito bem, obrigado. Eram as últimas pessoas no mundo que se esperaria que se metessem em alguma coisa estranha ou misteriosa, porque simplesmente não compactuavam com esse tipo de bobagem. Cara, muito foi muito bom, cara, né? Sem pelo mais. Amor de Deus. Harry Potter é fantástico, gente. Leiam, se não leu, leia. É muito bom. Sempre me arrepio com esse começo. Sim, sempre, é sempre. É muito, muito top. Esse aqui tem que ter, né, velho? Ah. Esse aqui é muito impactante, muito o começo. Muito já é muito impactante a dedicatória, que é fictícia. Sim. Já, e é dela que eu vou falar, gente. Ao verme que primeiro roeu as frias carnes do meu cadáver, dedico como saudosa lembrança estas memórias póstumas. É muito foda isso, cara. A gente pega um livro naquela época e lê isso. Esse livro é o melhor do Machado. É o melhor, muito bom mesmo. Não há como negar a atualidade de Machado. Não há como negar a atualidade de Machado. E agora eu vou falar sobre O Hobbit aí do Tolkien. Melhor começo já escrito por ele. Isso aí, se não tivesse na tua lista, está na minha. Melhor que o começo do Silmarillion. Sim. Tá? Eu não peguei o Silmarillion para não trazer dois Tolkien. Só pra dizer, porque é muito bom também. Mas, enfim, começa da seguinte maneira. Capítulo 1, uma festa inesperada. Numa toca, no chão, vivia um hobbit. Não uma toca desagradável, suja e úmida, cheia de restos de minhocas e com cheiro de lodo. Tampouco uma toca seca, vazia e arenosa, sem nada em que sentar ou que comer. Era a toca de um hobbit. Isso quer dizer conforto. Então é muito bom. Em um parágrafo ele fala... O que é um hobbit? O que é um hobbit. Muito é foda muito, isso, cara. Muito bom. Como é que tu não vai querer saber o que, que é essa toca, velho? Muito tipo, bom. Como assim toca? O que é um hobbit? Tu vai ver e tipo, ah, muito foda. Quando a gente decidiu gravar esse vídeo, eu pensei na hora em We Are Pirates, de Daniel Handler, e pensei comigo mesmo, cara, preciso fazer uma tradução disso. Eu gosto muito de traduzir livros em inglês. Pra vocês verem como a escrita é parecida com a do Lemony Snicket, eu tentei deixar o mais parecido, mais rebuscado possível, com as simbologias e tudo. E ficou assim, tá, gurizada? É uma tradução livre que eu mesmo fiz. Conheci Phil Needle no dia da independência. 200 e tantos anos desde que a América se libertou do domínio britânico e poucos dias depois que os piratas voltaram do alto mar. Em um churrasco comemorando aquele período conturbado. Eu não fui convidado. A festa foi ao ar livre, sob o céu frio, com vista para a ponte. Na época em que esta história se passa, a ponte era chamada de Bay Bridge e conectava São Francisco à costa leste, onde o país foi originalmente fundado, exceto durante o horário de pico, quando apenas prendia carros em uma longa areia de metal. O ambiente estava carregado e não era divertido ficar parado. Fiquei por perto de Phil Needle, que encontrou meus olhos apenas por um momento enquanto dizia aquela anedota inverossímil. Nós somos piratas, ele disse, e sua olhadela se desviou. Muito bom! Oh, me arrepiei contando aqui pra vocês. É muito legal, né? No contexto, ele tem um insight, porque ele é radialista e ele quer fazer um programa sobre pirataria. E lembrando que ele traduziu, porque não tem tradução ainda do livro, tá? Então, tem tradução em português do livro. Isso. E eu vim trazer mais um nacional aqui, mais um clássico, que é Macunaíma. Esse aqui eu não vou nem abrir pra ler, porque eu já sei de cor como é que é, né, o início, que é muito bom e arrebatador, que é o seguinte. No fundo da Mata Virgem,
nasceu Macunaíma, herói da nossa gente. Muito bom. Esse livro é muito legal, velho. E por que ele é herói da nossa gente? Tem que ler pra entender, tá? É muito bom, ele representa demais o brasileiro. Então, Macunaíma, do mestre Mário de Andrade, um escritor nacional favorito. E como não falar do meu livro favorito, né, cara? Musashi, de Eiji Yoshikawa. Tem um começo muito bom isso aqui. No meio da batalha de Sekigahara, tu sente tudo já, só nesse primeiro parágrafo, de como eles estão sofrendo, né? E depois de tudo, céu e terra aí estão, como se nada tivesse acontecido. A essa altura, a vida e as ações de um homem têm o peso de uma folha seca no meio da ventania. Ora, que vá tudo para o inferno, pensou Takezo. Que no caso é o Musashi, né? Que no caso é o Musashi. Nossa! Eu acho incrível. Eu sempre pego esse livro e leio esse começo, cara. Porque é muito legal. Quem já leu Vagabond aí, né? Que é o mangá desse livro. Sabe como aquele começo é, tipo, te deixa já sufocado, né? É muito show, cara. Leiam Musashi. É muito bom. Isso é pra falar de livro preferido, né? Óbvio que eu não ia deixar passar a Divina Comédia. Pra mim, o melhor início de livro escrito de todos os tempos, o melhor livro escrito de todos os tempos. Vou ler nessa tradução aqui, que é a tradução do João Trentino Ziller, tá? Lembrando, tem traduções que não são tão boas e umas que são excelentes. Eu tenho várias aqui das excelentes. Mas... E uma que é horrível. Sim, uma que é horrível. Mas eu optei por essa porque realmente é muito bonita e é uma das minhas favoritas, tá? Se não, a favorita. Preciso ler toda ainda, mas é muito, muito bonita. É a mais bonita com certeza. Vocês vão ver por quê. Então vamos lá, né? Canto 1, A Divina Comédia, Inferno. A meia-idade da terrena vida, perdido achei-me numa selva escura. A senda certa, estando já perdida, quanto dizer qual era, é cousa dura. Esta selva selvagem, rude e forte, que medo infunde a mente mais segura. Acre é tanto que pouco mais é morte, porém das outras cousas falarei. E eu bem direi que nela achei por sorte. Ignoro como na floresta entrei, com tanto sono estava em meu roteiro, que o rumo certo e reto abandonei. Ah, tipo, muito bem foda. Traduzido, cara. Muito legal. Tipo, muito boa musicalidade e tudo sim, mais. Sim, né? Sim. Então aí, A Divina Comédia de Dante Alighieri. Melhor início, melhor livro já escrito e melhores finais também já escritos, tá? Das três. Muito foda. Eu vou precisar discordar de ti entre melhor começo e melhor final, que pra mim sempre vai ser da Torre Negra, cara. Isso aqui também é outro que eu não preciso abrir o livro pra falar, né? Qual que é o começo dele, pra mim o começo mais marcante de todos os tempos, que é o seguinte: o homem de preto fugia pelo deserto e o pistoleiro ia atrás. Cara, incrível esse começo, é muito bom mesmo. A Torre Negra e Stephen King, O Pistoleiro, o primeiro livro da saga. Então, pessoal, esse foi o vídeo, ficou meio longo aí, mas espero que vocês tenham gostado. Deixe aí o top 10 melhores começos de livros, ou top 5, sei lá, ou só um. Mas comenta aí qual tu acha o melhor início. E lembrando aí, nos siga nas redes sociais, na Twitch também, e a gente vai ficando por aqui, né? Um forte abraço e até mais!